Mas não estamos a pescar nada, Bocas. Tem paciência, Ted. Só assim é que se pode apreciar a pesca. Não te preocupes. Vou apanhar um peixe do tamanho do Toy. Este deve ser dos grandes. Queres ajuda, Bocas? Não, obrigado. Sou bastante forte. Não preciso da tua ajuda. Vê se não deixas fugir, Bocas. Foi por pouco. Aquilo era de força. Ainda sinto as mãos entorpecidas. Oh, Bocas! Tu hoje não és capaz de pescar peixe nenhum. Deves estar a perder força. Quê? O que é que tu dizes? Sei que ele tenha razão. Está bem, vamos lá recuperar a força muscular. Que vergonha! Ah, sim? O elefante também quer desafiar-me? Está bem. Aqui vamos nós. Com que então vais usar a tromba? Não é, elefante? Não vais chegar para mim. Estás pronto? É demasiado flexível. Não tem músculo nenhum. A tua tromba não serve, elefante. Não vês que não podes fazer força com ela? Socorro, não consigo respirar. Não tem jeito para isto, elefante. Isto não é braço de ferro. Vamos desistir, está bem? O que estás tu a fazer? Para, para, elefante, para. Não estou a gostar disto. Vou treinar-me para que ninguém mais torne a vencer-me. Tem calma. Vou fazer de mim um animal de força. É, metes respeito. Vê só isto. Ei, Bocas. Vês que consegui. Com tanta força que fizeste, ficaste com o pescoço esticado, Bocas. Não sabia que isto esticava o pescoço. Olá, Rambo. Falo muito em ver-te outra vez. O que é que achas, Rambo? Que pensas dos meus músculos super desenvolvidos? Referes-te a estes dois nozitos? Que tal esta força toda, Rambo? Porquê é que não experimentas? Pois, é assim mesmo. Estás a ficar com as bochechas inchadas. Que divertido. Socorro! Está bem, para com o batuque e deixa-me lá ver esses músculos. Nada mal, Rambo. Não podes fazer isto com mais força. Não posso suportar isto. A culpa é toda do Bocas. Ele é que não devia ter começado. Eu cá, como sou esperto, não preciso desta força bruta. Bem, eu posso tentar uma vez. Que vergonha. Agora, não posso usar a minha carapaça. Que tal, elefante? És capaz de fazer músculos com a tromba? Pois, pois, é assim mesmo. Agora outro exercício. Um, dois. Agora vou levantá-lo. Tu és formidável, Rambo. És ótimo.
Acho que eu preciso de fazer mais exercícios. Bem, afinal o ramo não é assim tão bom. Parece-me que estou realmente a adquirir força física. Bem, vou tentar. Oh, Rino, não sabia que estavas aí. Oh, ai, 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 desculpa. Desculpa, por favor, desculpa. Tenho a carapaça de pernas para o ar. Não devia ter treinado tanto. Ai, dói-me o corpo todo. Nem forças tenho para me virar. Ah, o Bocas! Ah, é a carapaça do Ted. Olá, Ted! Ei, que estás a fazer, Bocas? Que diabos estás tu a fazer aqui? Estás a brincar sozinho. Porquê é que não te treinas comigo? Do que tu precisas para ser um homem é de um pouco de força física. Já chega, Bocas. Deixa-me em paz. Estás esquisito hoje. Deixa-me ajudar-te. Oh, ora, ora esta. Pronto, agora vou experimentar a minha força física naquela árvore. Aí vou eu. Vamos a treinar. Agora vou lançar estes cocos. Aí vai! Piu, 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 piu! O que é que se passa? Piu! Aí vai mais! Já estás tu outra vez. O que é que se passa? Oh, peço desculpa, Ram. Peço desculpa. Por que é que não experimentas? É divertido. O que é que se passa? Deve ser o Bocas outra vez. Por que é que ele tem sempre que me aborrecer? Por que é que anda a atirar com coisas? Ui, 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 que desastrado. Estes exercícios fazem-me sentir mesmo bem. Agora sou o mais forte de todos. Sou o mais forte das redondezas. Ainda não percebeste que aborreces toda a gente? Às vezes vais longe demais. O melhor era treinares também. Queres que te ajude? Um treinador faz sempre falta. Não, obrigado. Eu, para vencer, uso sempre a cabeça. A cabeça? Eu também uso a minha cabeça, que é muito boa e tão dura como a do Rino. Nunca mais aprende. Uma pedra. Melhor é livrar-nos dela. Porque não mexe. Então, afinal és ou não és o mais forte? Deixa-me tentar mais uma vez. Tenho a certeza que desta vez vou conseguir. Tenho que levantá-la para salvar a minha honra. O que é que se passa, Bocas? Tem que ser... Porquê é que não esqueces isso? Estás a ver? Afinal, não és o mais forte. Imbecil! Ninguém é capaz de levantar a pedra! Oh, não! Para onde é que foi a minha força física?